Erlito Freire, do Revista em Foco, de Olho no Foco, e agora saindo de mais uma aventura, que dessa vez a equipe da Al-Qaeda saiu machucada. Vamos conversar aqui com o Jairo, né? E aí, Jairo, mostra pra gente aí o que é que aconteceu dessa vez. Não, pode começar mostrando por a máscara. Cara, primeiramente, me deram um headshot, entendeu? A minha equipe ficou toda perdida, fiquei sozinho em campo contra 5 deles aí da tríade, entendeu? Me deram um headshot, outro veio por trás, me deu um tiro nas costas. E o mesmo que deu o headshot, me deu um tiro nos braços. Tanto bateu aqui, como bateu aqui porque eu tava me protegendo. Mostra aqui novamente aqui. Aqui, ó. Ok. Esse é o resultado de quem não se protege, né? Faltou a proteção de camisa de manga comprida, né? E afinal, esse é um morto ferido. E feliz.